Ei, clã, Sheldon aqui. Hoje a gente tá vindo com Cave Story, ou do Kutsumonogatari, que é um Metroidvania sensacional para PC e multiplataformas. É bem antigo, vai completar 20 anos ano que vem. Foi bastante pedido aí nos comentários. A gente tá jogando a versão Plus, que é os gráficos estão melhorados. Melhorados. Os gráficos são bem. Do original são bem mais simples, né? Aqui a gente está usando a música remasterizada. E dá para voltar até para os gráficos originais do jogo, né? Eu acho um recurso interessante. Bom, é história considerado por muitos um Metroidvania sensacional. A gente já zerou. Antes de trazer para vocês para ver qual é que é, se era bom mesmo. E é bom. Vamos lá? Vou jogar no original. Transmissão de alguém. Conectando com a rede. Logado. Começando o chat. Sui, você está aí? Sou eu. É Kazuma? Eu consegui escapar de alguma forma, mas me perdi. Estou num abrigo com nada dentro. Se você está lendo isso, por favor, responda. Por favor. Bom, começa aí com esse Kazuma, a gente não sabe quem ele é. Você pode ver que os gráficos do Cave Story são incríveis, mas também são tão de acordo com a idade, né? Tem 20 anos isso. Comecei, não tem nenhuma arma. Eu só tenho a movimentação. E é isso. É muito importante salvar. Cave Story está disponível na Steam. A gente colocou aqui para quando aparecesse uma promoção avisar. Aí obtivemos a primeira cápsula de vida. O personagem dá um baita pulo. O jogo não tem muitos secretos, segredos, né? Mas tem finais diferentes. O baú, tivemos a Estrela Polar. Transmissão de alguém. Procurando por Sui. Uma Sui encontrada. Sui, responda-me. Eles estão procurando por você. Você está dormindo ou o quê? Seu irmão está tão só. Já sabe que tem uma. Bom, a gente já sabia que tinha uma Sui, mas não sabia parentesco. Aqui é a nossa arminha. Ele tem um nível ali. É o nível da arma. Acho isso interessante. É, conforme você derrota os inimigos, sua arma vai melhorando. Só que se você toma dano, a arma piora. É interessante, viu? As armas elas evoluem até o nível 3. Ai, minha nossa. Eu tenho uma dificuldade não com os inimigos, mas com o cenário. Sempre. Todos os jogos. Vamos salvar. É sempre importante salvar de forma doentia até. A gente pretende ir não muito longe. Olha lá, a porta tem um olho. Pronto, evoluímos a arma. Anda, Sui. Digite alguma coisa. Eu estou morrendo de fome. Com tanta fome que eu até comi uma barata. Apenas brincadeira. Só para você saber que se eu chegar nesse ponto eu farei. Tá. Agora muda para esses coelhinhos. Me dê a chave. Não. De jeito nenhum. Você está tentando proteger aquela garota sua. Ela é de fora, estrangeira.
Sui é uma boa pessoa. Eu não vou trair Sui. Toroku. Próxima vez que o doutor aparecer, alguém vai ser levado, né? Se Sui não estiver... Pera. Se você não entregar a Sui, você pode ficar em perigo. Mas... Apenas me dê a chave. Quebrama e o... Tem esses coelhinhos. A música muda. Aí tá uma explorada. Cara daquele peixe, que engraçado. Tem um rapaz pescando. Sui! Sim, Sui! Aquela garota bonitinha que está sempre escondida na casa do Arthur? Ela recentemente veio até a Vila Mimiga. Ela caiu na reserva aqui. Eu não acho que ela gosta muito de nós. Parece que ela odeia todo mundo aqui na vila, mas ela é uma mimiga, que é essa raça de coelho. Mesmo que nós, tá. A Sui é uma coelha. Algo brilha. Tivemos o... negócio aí de prata. Locket, não lembro o que é, me perdoe. E... bom, é isso. Tem que explorar bastante. Me dê aquela chave, não? Ó. Os mimigas. São super bonitinhos, minhas amigas. Agora a gente vai fazer o seguinte, vamos salvar. Essa área para salvar, muito importante. Porque senão volta tudo, tudo mesmo. Derrotou o chefe, não importa, perde todo o progresso. Meu Deus, você me assustou? Sui, ah. Você se refere à garota que está na casa do Arthur, certo? Ela vive junto com o Toroku. Aquela garota é muito bonitinha. Ela deve estar procurando por dragões voadores. Me pergunto se existe tal coisa. Dragões que voam no céu. Tá. A gente tomou um dano do peixe. Perdemos um pouco aí o... capacidade da nossa arminha. Vamos pegar aquele baú ali antes. Não sei se é obrigatório ou não. Eu joguei uma vez só e tem muito detalhe. Ah, é obrigatório. Abriu o baú e obtivemos o sistema de mapa. É importante. Se não me engano, o mapa ele mostra toda a área e o pontinho onde a gente está. Então dá para ver que é bem grande, né? Seu bobão, olha só. Tomamos um dano aí do coelhinho. Dá um tiro nele para ele ficar esperto. Quê? Me ajude, hã? Você não é o doutor? Ah, desculpe. Por aquilo. O doutor é uma pessoa tão cruel e má. Ele aparece na vila e sequestra os mimigas. Às vezes até matando alguém. O doutor matou meu irmão mais velho. Ah, esse pendente. Pendente. Pingente. Esse pingente. Você pegou pra mim? A Sui que me deu. Mas eu não quero ele mais. Eu não sei se é o rei, mas eu acho que é o nome do cara. O King... Bent Out of Shape.
Vamos falar que o King muda de humor quando eu e Sui nos entendemos. Por favor, fique com ele. Aí, ó. Oh, yeah. Te encontrei. É inútil se esconder de mim? Ah, ele tem um nariz bom, vamos falar assim. Certo. Tá, ele tem o nariz e o cérebro de um cachorro. Ele tinha feito uma referência aí, ó. O faro de um cão. Misery. Eu encontrei ela primeiro. Vocês dois estão com o doutor. Você deve ser Sui. O grande doutor invocou você. Vem comigo. Ah, não, mas eu não sou Sui. Não tá nem aí. Balrog, o resto é com você. Tá. Sou a pessoa errada. Eu te disse. Não isso de novo. De novo não. Eu tenho sempre que limpar as coisas. E eu sou quem encontrou ela, não Misery. Então vai me lutar com essa pequena atiradora de ervilhas? Sim. Entendi. Não é muito difícil inicialmente. Quer dizer, o nosso HP é mínimo, né? Se não me engano. Aí, ó. Morremos já. Eu me lembrarei disso. Tem muita conversa, mas as conversas são curtas, o que me agrada. Derrotamos Balrog. E nada adianta esse monte de triangulinhos. A gente ainda não conseguiu mostrar o potencial da nossa arma. Vila Mimiga. O que, que a gente faz assim que derrota um chefe? Salva, porque a gente não sabe o que está por vir. A quantidade de HP que a gente tem é muito pife. Está fechado. Bom, temos que explorar aí um pouquinho a Vila Mimiga, né? Casa da... a chave da casa de Arthur. Deve ter mais uma cópia em algum lugar. Toroco. Ela finge ignorância. Eu me pergunto, talvez Jack saiba de alguma coisa, tá? Vamos procurar esse Jack. Cara, seu Jack. O que você diz? Toroco foi... raptada? Isso é terrível. Nós temos que formar King. Tá. Aí liberou acesso aqui, que é o cemitério. O cemitério tem criaturas bem bobinhas, tirando aquele... esse bicho aqui, com esse facão. Dá um trabalho danado para derrotar ele. Pra nada, né? Nem pra entregar um negocinho. Tá. Aqui, essa porta aqui é bem late game. Ela é pra fazer um dos finais. O tamanho desse bicho. A tumba de Arthur é algo escrito na pedra. Aqui descansa o verdadeiro herói Mimiga, Arthur. Tem a chave dele na lápide, né? Nossa, falei tumba. Paz. Bem, o que faz agora? Salva isso. Salva. Mil vezes salva. O que dá pra fazer a próxima área?
História bonitinha, né? Não é muito difícil. Aqui, ó. A gente tá. Um quartinho. Tem texto na tela. Kazuma. Ah tá, ele tá falando daquele... aquele texto que o rapaz mandou, né? De comer barato. Permitir teleportação ao corredor ovo? Sim. Agora o corredor ovo está disponível. São 4 áreas. A gente vai fazer o seguinte. Relou nisso aí, ó. Encostou, já era. Não dá pra ir por baixo, não dá pra derrotar esse bicho também. Com todo cuidado é pouco. Esse cara aqui ele não dá nenhuma dica relevante, pelo menos na minha opinião. E agora finalmente a gente vai poder testemunhar o poder da nossa arminha. Olha só, agora atira 2 tiros ao mesmo tempo. Tomara que o barulho do teclado não esteja encobrindo aí o... cobrindo o áudio. Esse elefantinho aqui, olha, próximo nível, ó. Agora vira um bloco. Dando muito mais robusto, olha só. Tamanho do coelho. Aí está, seu monstro. Você não me assusta. Que? Quer um pouco disso? Tem de ser o melhor. Até meu irmão mais velho nunca me derrotou. Oh, você me pegou. Ah, desculpa, desculpa por isso. Oh. Quem é você? Ah! É, foi um combate aí. Não soube escolher o adversário, né? Tô bem ali de ter mais uma vida. Aqui tem um save. Você quer salvar, mas é claro. Esse cara aqui. Isso é muito incomum. Você é um soldado da superfície? Não é? Onde está seu amigo loiro? O quê? Você perdeu sua memória? Tô bem. Tivemos a cápsula. Agora a gente tem um HP um pouco mais razoável. No nosso save normal, acho que a gente passou de 40. Acho. Tô contando nenhuma lorota, não, viu? Não é uma certeza. Oh, oh. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Olha, um tesouro dentro do ovo. Abri um baú e obtivemos um cartão de identificação. Então era necessário ir ali. Derrotar os bichos voadores. É importante deixar aí sua arma sempre forte, né? O mais forte possível. Já tem um bicho um pouco mais avançado que dispara. Temos um baú que a gente vai pegar. Lança-míssel. Temos a nossa primeira arma diferente, mas a munição é limitada, como ele disse ali.
vamos fazer. Você pode descansar para recuperar HP, mas a gente não vai fazer isso. Vamos salvar. Dá uma olhada no computador. Tem uma anotação aqui. Eu não posso me aproximar da sala de observação porque tem um escudo. Tem algum terminal onde você pode remover esse escudo em algum lugar. E a gente sabe, a gente já pegou a chave pro terminal lá no ovo 6. A porta, o terminal fica escondido aí em algum desses ovos. O que a gente pode fazer é testar aí o nosso lança-foguete, ó. Dá um bom dano, hein? Mas é muito limitado a quantidade de tiros. O que a gente pode fazer é... Você usa uma arma para derrotar o inimigo e a outra para subir o nível. Você vai alternando. É, obviedades, né? Vamos descer. Acabou o ovo 1. O ovo 2 não tem nada, viu? Teremos o cartão, o escudo foi removido. Maravilha. Sempre que você volta na área, os inimigos resetam, tá? Então, esperto aí com isso. Eu acho até que bom. Vamos subir aí o nosso... O nosso lança-foguete pro máximo. Vamos ver o efeito, ó. Ele solta um monte de foguete a custo de 1. Bom, hein? Olha só que beleza, o coelhinho tá aqui. Professor, o quê? Tá, ele fala as coisas nesse sentido, mas os ovos são importantes. Não deixe ninguém próximo deles. Mesmo os mísseis não dão tanto dano. Acabou. Oh, oh. Derrotado o coelhinho. Coelhão, né? Que é um coelhinho, na verdade. Vamos ver lá. Se derrotou Igor. Não abre. Olha só que tristeza. A gente tem 9 de HP, não pode salvar. Olha só. Tadinho. Au. Ei, eu não perdi ainda. Eu vou... eu vou levar a sério agora. Hã? Aí eu fui nocauteado por aquele monstro. Você me salvou? Sim. Não é nada do seu... Não é do seu bico isso. Eu posso tomar conta de mim mesmo. Eu odeio essa ilha e tudo que vive aqui. Ah, isso deve ser o ovo número 0. Nós podemos sair dessa ilha com esse ovo. As condições do ovo estão normais. Excelente. Um password? A senha? Parece que eu preciso de uma senha para chocar esse ovo. É. Talvez se meu irmão mais velho estivesse aqui, ele poderia consertar tudo. Não há nada a fazer aqui. Eu acho que eu estou fora. Bom, então a gente tem que conseguir esse password. Você é dessa ilha? Você não parece... Não parece que você é. As letras no seu chapéu dizem... Você não é daqui. Você está perdido? Tudo bem. Eu deixo você vir comigo. Nós podemos sair dessa ilha juntos, se você quiser. Mas, em troca, eu vou precisar de sua ajuda. Tudo bem, tudo bem. Dá uma olhada. Fiz a mesma do password. Agora está aberto aqui. Vamos recuperar nosso HP.
Salvar. Eu jurava que a gente ia enfrentar um chefe, viu? Eu sonhei que a gente ia enfrentar um chefe. Esses bichos aqui são violentíssimos. Primeiro inimigo que atira a gente já não dá conta, sabe? Antigamente. Repôs nossos mísseis, né? Salvar porque eu tenho certeza que tem um chefe em algum lugar. Tem os mísseis, mas eu sinceramente eu gosto de usar a arma normal, viu? Ela é muito rápida. Compulsivamente. Os inimigos são muito bonitinhos. Viu? Elefantinho aqui, ó. Da hora. Velocidade de ataque disso. Incrível! É, acho que sonhei que tinha um chefe, viu? Eu jurei que a gente ia enfrentar aquela marmitona. Teleportado pra casa do Arthur. Conectando com a rede, logado. Começando o chat. Kazuma, você está aí? Você está bem? Sui? É realmente você, Sui? Quem sou eu? Sui Sakamoto, sua irmã. Você foi capaz de escapar também? Onde você está agora? Eu encontrei ovos de dragão. A mãe está com você? A porta está emperrada e eu não posso sair daqui. Eu ainda estou numa sala que parece um abrigo. Por sinal, o código que você precisa para teleportar chama Bushlands. Tente procurar pelo fim. E não, mãe não está comigo. Estou com medo que ela possa estar com o doutor. Algum dos ovos de dragão voador já se chocou? Encontrei um que está quase pronto para chocar. Mas está trancado com password. Você pode fazer algo sobre isso? Pegando informação para a Kazuma completa. Bushland Structure D. Encontrando. Procurando por teleportadores funcionais. Mas de qualquer forma estou a caminho de te ajudar. Só fique aí. Entendido. E me faça um favor, traga alguma comida na sua. Isso desconectou. Ah! Será que aquele garoto está pronto? Bem-vindo novamente, estive esperando. O que agora? Estou ocupado. Toroko foi pega pelo doutor. Quê? E nós vamos. Culpá-la por isso. Sua responsabilidade. Me deixe ir. Ah. Está chegando a quase 30 minutos de vídeo. Ele retornou. Nós prendemos dentro de uma gaiola no topo da vila. Quando a gangue do doutor vier, nós vamos dá-la em troca de Toroko. Eu me sinto mal por sua e mais Toroko. Ela é uma de nós. Nós não precisamos de alguém como Sui que só pensa nela e mais em ninguém. É.
Tem muita história. Deixa eu sair daqui, cala a boca. Toroko foi pega por engano por causa de você. De um jeito ou de outro, eu estou te entregando a eles. Eu te odeio. Toroko não estiver salvo, eu vou te destruir, vamos falar assim. Acabar com você. Tem que conversar com eles, acho que é obrigatório. Isso que acontece com quem desafia a ordem da vila. Eu fui pega, doutor. É, se enganaram com outra inimiga por mim e eu sequestraram no lugar. Aquela garota Toroko, ela me tratou tão bem quando eu estava com problemas. Ah, não entendi, mas ela estava com problema. Tenho uma ideia. Você pode ir no meu lugar. Meu irmão Kazuma está preso numa área chamada Bushlands. Traga-o aqui. Beleza. Agora a gente vai à segunda área do jogo chamada Bushlands. Só que eu não vou fazer Bushlands porque ela é muito longa. É imensa. Mas vamos teleportar para lá para ver qual é que é. Agora começa. Tem que fazer mini quests para conseguir avançar. Ele tá aqui do menino. Esse coelhinho aqui. E é isso, pessoal. A gente vai parar por aqui. Tá aí Cave Story. Foi muito pedido mesmo. Muito pedido. Ao longo de anos foi pedido para jogar Cave Story. Eu tava esperando uma promoção. E essa promoção veio incrível, 90% off. Mas é um joguinho bom. É um dos jogos mais caros que existem para Nintendo Switch. A gente descobriu recentemente isso aí. Então é isso. Gostou? Deixa seu like, se inscreva no canal, dá uma olhada nos nossos vídeos. A gente joga jogos aí de Metroidvania e recomendações como essa, Cave Story. Cave Story também é considerado por muitos um Metroidvania. Um dos melhores Metroidvanias. Mas se nós pararmos para pensar, La Mulana também é. Deixe seu comentário aí, a gente sempre gosta de estar lendo e respondendo, se possível. E fica assim, até o próximo vídeo. Viva a amizade!